presidenta Dilma defende a presença da polícia nos estádios para evitar a violência entre torcidas durante partidas de futebol. Novo serviço para consulta do FGTS na internet vai permitir ao trabalhador acompanhar o extrato dos últimos 25 anos. E ainda nesta edição do NBR Notícias. Quase 10 mil guias turísticos já foram incluídos no Cadastur, o cadastro do Ministério do Turismo. E hoje, na primeira reportagem especial sobre o Luz para Todos, você vai ver que 15 milhões de pessoas já foram atendidas pelo programa. Vai acompanhar histórias de gente que mudou de vida depois da chegada da energia elétrica. Você não tinha uma geladeira, né? Ia tomar uma água, você tomava uma água quente. O NBR Notícias começa agora. Olá, boa noite. A presidenta Dilma Rousseff participou nesta segunda-feira do primeiro encontro na América Latina da organização não governamental do ex-presidente americano Bill Clinton. O debate foi em torno dos principais desafios do mundo, como questões climáticas e desenvolvimento econômico e sustentável. A presidenta Dilma destacou o desempenho do Brasil e a necessidade de integração entre os países da América. A presidenta Dilma fez um balanço da situação econômica e social do Brasil nesses últimos 10 anos. Disse que vários fatores contribuíram para a expansão econômica brasileira e o desenvolvimento do país. Entre eles, os programas de transferência de renda, como Bolsa Família, a valorização real dos salários e a inclusão de milhares de brasileiros com a geração de mais empregos. O Brasil torna-se cada vez mais uma terra de oportunidades. Como produtor de alimentos, produtor de proteínas, como detentor de recursos minerais expressivos, como detentor de uma indústria diversificada e como produtor de energia renovável e de petróleo. Isso explica porque o país continua exercendo uma extraordinária capacidade de atração sobre investimentos globais. A presidenta Dilma Rousseff finalizou dizendo que o futuro da América Latina e, sobretudo, da América do Sul está no desafio de unir os dois oceanos, Atlântico e Pacífico. Nosso continente tem o privilégio de ser banhado pelos dois maiores oceanos, grandes eixos do comércio internacional. O futuro da América Latina, em especial da América do Sul, depende de nossa capacidade de unir esses mares, tanto por meio de políticas de desenvolvimento e de infraestrutura e de cadeias produtivas comuns, mas também pela nossa capacidade de articulação política dentro do continente. O ex-presidente Bill Clinton disse que o Brasil e o México são os dois países que mais tiveram sucesso na redução das desigualdades sociais. E hoje a presidenta Dilma Rousseff comentou no Twitter os resultados da última reunião da Organização Mundial do Comércio, a OMC. Um acordo vai possibilitar maior abertura dos mercados consumidores para os produtos de países em desenvolvimento como o Brasil. Com menos burocracia nas fronteiras, a medida deve aumentar a competitividade do governo brasileiro e dos empresários que exportam produtos. Também foi assinada uma declaração que retoma o debate sobre uma possível eliminação de subsídios às exportações. Para a presidenta Dilma Rousseff, o acordo deve beneficiar muito o país. A presidenta também defendeu o modelo que privilegia acordos entre diversos países, e não apenas por dois ou um pequeno grupo de nações. Para a presidenta Dilma, o resultado também demonstra acerto na indicação feita em setembro do diplomata brasileiro Roberto Azevedo para dirigir a Organização Mundial do Comércio. O programa Minha Casa Minha Vida já contratou mais de 3 milhões de casas. Dessas, 1 milhão e 400 mil já foram entregues. É o maior programa habitacional da história deste país. Nós estamos atendendo famílias que, sem o apoio e os recursos do governo, não poderiam nem sonhar em ter a casa própria. Mas agora, elas estão com seu esforço também realizando o sonho de receber a chave da casa, de ter o seu lar. Nós ainda vamos contratar mais 700 mil casas de agora até o final do ano que vem, porque a nossa meta é chegar
com 2 milhões e 750 mil casas contratadas, somente durante o período do meu governo, de 2011 até o final de 2014. Como nós já contratamos 2 milhões e 65, faltam 700 mil casas para serem contratadas. O trabalho duro que nós fizemos até agora nos dá a certeza de que vamos conseguir chegar lá. E a presidenta Dilma Rousseff comentou em nota hoje a violência que tomou conta das arquibancadas da Arena Joinville, em Santa Catarina, durante a partida entre Atlético Paranaense e Vasco. 4 jovens ficaram feridos depois de se envolverem em uma briga. De acordo com a presidenta Dilma, o país do futebol não pode mais conviver com a violência nos estádios. E por isso defendeu a presença da polícia nas partidas de futebol, a prisão em flagrante em caso de violência e a criação de uma delegacia do torcedor para que cenas como as de domingo sejam reprimidas. Em nota, o ministro do Esporte, Aldo Rebelo, também condenou os atos de violência entre os torcedores e destacou que os responsáveis devem ser identificados e punidos, como prevê o Estatuto do Torcedor. Foram autorizadas hoje a concessão de 5 novos portos privados no país. Em Niterói, em São João da Barra, no estado do Rio de Janeiro, em Porto Belo, Santa Catarina, e em Santos e Guarujá, no estado de São Paulo. Desde a entrada em vigor do novo marco regulatório do setor, 15 novos portos já foram concedidos. Eles devem gerar investimentos de cerca de 6 milhões e 400 milhões de reais. Já estão em análise final as autorizações para concessões de portos nos estados do Espírito Santo, Pará, Amazonas, Bahia e Rondônia. Para ajudar na redução das desigualdades regionais, foi criada a Rede de Políticas Públicas para o Desenvolvimento Regional. A ideia é criar um espaço para a troca de experiências do Brasil com países da América Latina. A repórter Priscila Machado tem os detalhes. A rede tem o objetivo de estabelecer a troca de experiências na área da superação das desigualdades regionais, aproveitando as boas práticas já realizadas na América Latina. Sobre esse assunto, eu converso com a Adriana Mello, do Ministério da Integração Nacional. A rede já está no ar e quais vão ser as ações práticas? As ações práticas dizem respeito à construção, formatação de indicadores que possam ser comparados, indicadores de desenvolvimento que possam ser comparados entre os países da América Latina. Dizem respeito também a ações nas faixas de fronteira dos países, tanto da América do Sul quanto América Central, e também a instrumentos de governança e de financiamento para ações de desenvolvimento regional nesses países. Quem vai participar da rede? São integrantes da rede, hoje, 15 países da América Latina, dentre os quais se destaca o Brasil, tanto da América do Sul quanto da América Central. E qual será o papel do Brasil na rede? O Brasil assume a liderança nesse primeiro período de funcionamento da rede, que vai até o final de 2014. A partir daí, a liderança será repassada a um outro país que assumirá por mais 2 anos. E o Brasil tem a função de coordenar e mobilizar os países membros integrantes da rede para que possam implementar as ações dos planos de trabalho que já foram elaborados com vistas às ações práticas voltadas para indicadores, para ações na faixa de fronteira e para mecanismos de governança e financiamento. Muito obrigada. Os trabalhos da Rede de Políticas Públicas para o Desenvolvimento Regional têm início com um plano de trabalho para 2014. De Brasília, Priscila Machado. A Caixa Econômica Federal lançou uma nova opção para gerar e visualizar extratos do Fundo de Garantia do Tempo de Serviço, FGTS. A nova ferramenta permite consultar pela internet o extrato dos lançamentos dos últimos 25 anos, ou seja, desde o início dos anos 90. Antes, o trabalhador somente podia obter pela internet os últimos 6 registros. O serviço eletrônico já está disponível nos sites da Caixa Econômica Federal e também pelo site fgts.gov.br. Hoje é Dia Internacional contra a Corrupção. E para marcar a data, a Controladoria Geral da União premiou boas práticas de combate ao crime.
No Dia Internacional contra a Corrupção, uma cerimônia em Brasília promovida pela Controladoria Geral da União, a CGU, marcou a data. Houve lançamento de selo alusivo e premiação do concurso de boas práticas de gestão pública. 5 ministérios foram premiados, entre eles o Ministério do Turismo, que criou um sistema de acompanhamento de contratos e repasses. Para o ministro do Turismo, Gastão Vieira, ainda há muito o que avançar. Mas ainda há muita coisa para fazer. Nós pretendemos, antes de deixarmos o ministério, concluirmos algumas portarias que são muito importantes, que vão disciplinar a aplicação de recursos, não mais de emendas agora, também do próprio ministério. Enfim, é preciso um avançar continuado, que o orçamento vai crescendo e a atenção tem de ser redobrada. O dia 9 de dezembro foi instituído como Dia Internacional contra a Corrupção, em referência à data de assinatura da Convenção das Nações Unidas contra a Corrupção em 2003. A CGU foi criada para colocar a Convenção da ONU em prática. O ministro-chefe da Controladoria Geral da União, Jorge Raje, destacou os avanços da CGU na última década. Disse que foram excluídos dos quadros da administração federal mais de 4.300 funcionários por improbidade administrativa e que cerca de 4.000 empresas estão suspensas ou impedidas de participar de licitações ou fechar contratos com o governo por estarem envolvidas em corrupção. A transparência, hoje o Brasil é referência internacional, é o país que tem o maior site do mundo de governo nacional, divulgando diariamente todas as despesas de todos os órgãos públicos. Por isso mesmo, é convidado a dar assistência a outros países de vários continentes nessa matéria. Para o Procurador-Geral da República, Rodrigo Janot, que também participou da cerimônia, o caminho para o combate à corrupção é o trabalho conjunto entre as instituições. A gente tem uma otimização de recursos humanos, otimização de recursos materiais. Eu acho que ganha, sim, eficiência com a atuação do Ministério Público. Mais produção e capacidade de armazenamento de grãos. A Companhia Nacional de Abastecimento, a Conab, e o Banco do Brasil divulgaram editais para a construção e a reforma de armazéns públicos. Ao todo, serão construídos 10 novos armazéns e 80 vão ser reformados. Essa é a unidade armazenadora da Companhia Nacional de Abastecimento, a Conab de Goiânia, com capacidade para armazenar 7 mil toneladas de grãos. O local atende mais de 10 cooperativas. O gerente da unidade explica a importância do armazém para essas cooperativas. Essa unidade é bem localizada aqui no município de Goiânia e facilita o armazenamento do produto dessas cooperativas. Só que depois de 30 anos de existência, a estrutura do local apresenta alguns problemas. O teto é antigo e quando chove, aparecem goteiras. O chão está desnivelado e com falhas. A reforma e a construção de galpões como esse fazem parte do Plano Safra 2013-2014, anunciado pela presidenta Dilma Rousseff no meio deste ano. Ao todo, serão reformados 80 galpões e construídos outros 10 em todo o Brasil. O investimento total no programa chega a R$ 500 milhões até 2015. Segundo o gerente, a reforma vai garantir um produto de melhor qualidade. A conservação dos produtos, tanto na sua qualidade como na entrada, a sua permanência, a sua duração de armazenagem. Na entrada do armazém também deve ser construída uma balança para caminhões, o que no futuro vai representar economia para a Conab Goiana. Vai diminuir os custos e vai facilitar o nosso trabalho e agilidade no receber e no expedir produtos. Só no ano que vem, 26 unidades como essa, sendo 19 do semiárido nordestino, devem ser reformadas. Ao final de todas as obras, em 2015, a capacidade de armazenagem da Conab vai aumentar de 1 milhão e 960 mil para 2 milhões e 800 mil toneladas. A ideia é facilitar o transporte dessa carga. Todas as unidades que nós vamos construir, elas estarão obedecendo a nova sistemática da logística brasileira, que o Brasil está passando por essa transformação da sua logística e é preciso que, ao construir uma unidade armazenadora, a gente tenha facilidade de receber e de escoar o produto.
O cadastro de pequenos empreendedores do setor de turismo trouxe mais segurança e qualidade no atendimento aos turistas. Quase 10 mil profissionais já estão cadastrados, como Luiz Antônio, que há 15 anos trabalha como guia turístico na Praia do Forte, na Bahia. O cenário é Mata de São João, na Bahia, onde fica a Praia do Forte. Mas o idioma está longe do gingado baiano. Luiz Antônio morou 17 anos na Alemanha e trabalha com turismo há 15. Nessa área faz de tudo um pouco. Emite passagens, reserva hotéis e acompanha passeios. Há 2 anos, foi registrado como microempreendedor individual no Cadastur, o cadastro do Ministério do Turismo. Quase 10 mil profissionais já foram incluídos no Cadastur. O cadastro é uma forma de sair da ilegalidade, ser reconhecido no mercado e oferecer um diferencial ao cliente. Existem várias vantagens. Uma delas é você ser reconhecido como um indivíduo legal, né? A partir daí você não vai ter problema em algum controle no aeroporto, numa pousada, você vai fazer o seu transfer com o turista, você não tem problema. Além dos guias, os estabelecimentos turísticos também são incluídos no Cadastur. O cadastro permitiu que este albergue fizesse parte de uma rede internacional de hospedagem. Com ele facilita firmar parcerias, né? Conseguir um financiamento, por exemplo. O Cadastur passou por mudanças para tornar o processo de cadastro menos burocrático. Não é necessário, por exemplo, apresentar alvará de funcionamento, e pequenos empreendedores como jangadeiros e bugueiros também podem se cadastrar. O que se quer é manter a qualidade, melhorar a qualidade, ter a capacidade de fiscalizar, mas não ter empecilhos e cobranças de documentos e de fases burocráticas que foram vistas na nossa análise que não são importantes. Na opinião dos turistas, o certificado dá mais segurança para seguir viagem. Sem dúvida, muito mais segura, porque isso nos dá uma base para confiar no estabelecimento, porque tem alguém supervisionando, vigiando, né? Todo turista, quando viaja, gosta de se sentir seguro, principalmente. E essas referências, seja do Ministério do Turismo, né, ou algum órgão internacional, que te dá uma referência maior, você se sente mais confortável, sabendo que vai ter pelo menos um atendimento qualificado. Hoje, na primeira reportagem especial sobre o Luz para Todos, você vai ver que 15 milhões de pessoas já foram atendidas pelo programa. Vai acompanhar histórias de gente que mudou de vida depois da chegada da energia elétrica. O programa foi prorrogado até 2014, atendendo o censo de 2010, que identificou outras 715 mil famílias sem energia. Em 10 anos, o programa beneficiou 90% das famílias com renda inferior a 3 salários mínimos. Comecemos a entender o valor que tinha a luz, né? Chegou a luz, melhorou 100%. Né? 100%. Você não tinha uma geladeira, né? Ia tomar uma água, você tomava uma água quente. São 10 anos de histórias, de mudanças de vida com o programa Luz para Todos. Esta é uma colônia de pescadores localizada às margens da usina de Itaipu. É uma área rural de mata fechada. A distância de Foz do Iguaçu é de mais ou menos 15 quilômetros. Por décadas, os pescadores que tiravam sustento do lago da usina não tinham como conservar o peixe por muito tempo, porque não existia energia elétrica disponível. Realidade que mudou com o programa Luz para Todos. Mudou tudo, né? Porque antes a gente pescava e tinha que trazer o peixe, não tinha onde colocar, tinha que trazer gelo, colocar dentro da caixa de gelo para conservar. Ficava máximo 1, 2 dias, tinha que levar para a cidade, né, para poder vender o peixe.
E agora não, agora a gente coloca, né, no freezer, conserva mais tempo. Então tudo mudou, né? A gente valoriza mais o produto, né? Porque quando nós pegava ele e não tinha como manter, teria que vender, meio dar de graça, tinha que se desfazer dele, né? Seria um pecado se tirar da água e deixar apodrecer. Então a gente chegava, daí tinha os aproveitadores que chegavam e comprava, né, tudo assim, estava pego, porque ele sabia que tinha que se desfazer. Você saía daqui para ir lá em Santa Terezinha levar o peixe até ir, voltar, chegava lá, ninguém queria comprar porque sabia da situação, que você tinha que vender. Quando você voltava, você perdia um, dois dias de pesca. E aí, o pescador tem a despesa, né? Tem algum filho que estuda, tem despesa dele, né, mensal, então tem que pescar. Não é só a pesca que melhorou na colônia. Com luz em casa, viver no local ficou mais fácil. Com a vinda da luz, eu comprei ventilador. Aí, no outro mês, passou uns tempos, eu não tinha televisão. Comprei uma televisão nova. Essa aqui eu comprei outra televisão que tem lá no quarto. Aí eu comprei a máquina de lavar. Comprei a geladeira também. Esse ano tá vindo agora. Das colônias de pescadores para as comunidades quilombolas, como a de Apepu, aqui na zona rural de Foz do Iguaçu, no Paraná, o atendimento a populações tradicionais é um dos focos do programa Luz para Todos. Na comunidade quilombola Apepu, todos são da mesma família, os Correia. A Aurora é a mais velha do grupo, com 73 anos. Dona de casa, vê no dia a dia a diferença de ter energia elétrica na residência. Serve pra gente guardar um frango assim, ó. Guarda um queijinho também, não estraga. Então a gente fica muito contente por isso. Antigamente era tudo fresquinho da roça, né? Porque não tinha como dizer que vou guardar ali um, né? Se fazia almoço, tinha que comer até na janta. Ou dar pras crianças comer, porque como que ia guardar aquilo lá? Não tinha, né? Agora não, você pode cozinhar um feijão, deixar na geladeira até uma semana, ele conserva ali, né? Romário é irmão de Aurora. Ele tira do roçado todo o sustento da família. É milho, feijão, couve, mandioca. Produção que, mesmo pequena, teve uma modernização com a energia elétrica. Antes, você para regar era no balde, né? Hoje não, hoje já chegou a luz, você dá pita na bomba e a bomba joga para lá, na caixa e... Os mangueiras trabalham tudo por si, automaticamente, né? Antes era sofrido, hoje não, isso já não sofre mais. Amanhã, na segunda reportagem especial do Luz para Todos, você vai ver como a luz mudou o dia a dia das pessoas que moram num assentamento da reforma agrária. O fim do motor a diesel e a chegada da eletricidade trouxe mais desenvolvimento, produção e economia. Não perca! Esta edição do NBR Notícias fica por aqui. Outros detalhes sobre os serviços e as informações do governo federal no Portal Brasil. Para você, uma boa noite e até amanhã. Continue com a gente aqui na NBR, a TV do Governo Federal.